Oi, filho. Olha, na clínica. O que você precisa? Gelo? Lá eu coloquei na geladeira. Tem vários lá e tem pano congelado lá, tem um grandão. Do lado direito superior. Aí você botou para despertar para você fazer xixi? Pega lá. É devagarzinho.
Principalmente a gente precisava também de novos supervisores para ajudar na fabricação. E
eles verem a possibilidade de trabalhar a partir de casa, ou de ver que os grupos estavam crescendo, os espaços estavam, né, crescendo, as ferramentas do Desafio 15 Dias hoje fazer online, e isso também é, ajudou na prospecção. Então, nós qualificamos novos supervisores nesses últimos 3 meses, que já eram clientes satisfeitos e viram que era possível, né, continuar ganhando uma renda extra. Maravilha! E você falou aí sobre uma tomada de decisão, né? Vocês tomaram a decisão em fevereiro e, apesar das circunstâncias, seguiram no foco para continuar no caminho dessa qualificação. Parabéns! Essa decisão foi tomada e a gente está vendo aí os frutos, né, dessa qualificação incrível que vocês estão conquistando. É, nessa retomada que está vindo aí, né, que está chegando, o que, que vocês têm para falar para a gente quando tudo voltar à normalidade? Como é que vocês estarão nessa retomada aí nos negócios? Vocês vão estar mais fortes? Quais foram as habilidades que vocês conquistaram, que vocês vão trazer para que vocês sigam crescendo mais daqui para frente? Olha, realmente a gente, assim, está muito animado. A gente conseguiu aí fazer, atingir as nossas metas. E realmente a gente está saindo bem mais forte. E o que a gente vai levar aí? Além de esse trabalho de identificação da pessoa que a gente, né, intensificou, as vendas de produto fechado que aumentaram nesse período. Então, acho que isso fez a diferença. Parabéns, casal, Ana Karina e Cido. Um beijo. Muito obrigada por compartilhar com a gente esse sucesso de vocês. A gente está muito feliz com essa conquista. E com certeza esse mês não vai ser diferente. Vocês vão fechar o mês com chave de ouro. E agora a gente tem mais uma história, pessoal. E a pessoa que vai estar vindo aqui compartilhar com vocês algumas práticas que ela está desenvolvendo, ela é do Espírito Santo, da cidade de Vitória, membro da equipe mundial. Com vocês, Maria Inês, é com você, querida. Conta aí pra gente. Olá, me chamo Maria Inês. Olá, Vanessa, tudo bem? Tudo bom. E quanto tempo você tem de negócio? Conta essa história pra gente. Eu tenho 4 anos nessa empresa maravilhosa que é a Herbalife. E estou feliz com os resultados que eu estou tendo. E estou trabalhando muito. Muito bom. Conta um pouquinho pra gente como que você está desenvolvendo o seu negócio nesses últimos meses, Maria Inês. Eu estou trabalhando com as redes sociais, com entrega, com retirada no espaço e também estou trabalhando com a minha lista quente. E como é que você está trabalhando com a sua lista quente? Você manda mensagens para eles, está usando a rede social? Como é que você está conduzindo? Quais são as ações de produtividade que você está tomando aí nesse período? Na minha lista quente, quando eu não consigo falar pelo WhatsApp, eu ligo, chamo, converso, tento trazer, falar dos produtos, para continuar a dieta em casa. Por isso eu estou tendo um resultado de vender muito produto fechado através da lista, da minha lista quente. Aí eu estou obtendo muito resultado com venda de produtos fechados. Que legal! E você está pegando muitas indicações? Menina, os meus clientes são a bênção. Por eles me abraçar nessa... Que foi um pouco desesperador na hora quando começou tudo isso, né? Eles me abraçaram, foi conversando com outros clientes deles, aí tive mais vendas, tive mais entrega, mas assim, foi tudo muito bom. Que maravilha! E como é que você conversou com eles para eles te trazerem mais indicações? A gente vê que você é muito carismática, muito carinhosa, com certeza eles querem te ajudar, mas você falou alguma coisa para eles, você pediu indicações, fala pra gente como que você conseguiu tantas indicações para estar vendendo para os seus clientes, para os amigos deles e também para fazer produtos fechados, igual você acabou de falar que vendeu bastante. Através deles em ver minha situação, pelo meu pouco desespero no começo, fui conversando com eles, que eu não sabia o que ia fazer. Aí eles falaram, não, vamos aí te ajudar. Aí me abraçou mesmo e foi
conversando com outros, falando sobre a importância que tem até os produtos, pelo bem que faz, pelo teu corpo, né, ficar melhor, reações. E aí foi trazendo mais clientes para mim e eu tive mais vendas e mais entrega também. Bom, e você pode falar um pouquinho do passo a passo, de como que é a sua rotina, como é que você trabalha todos os dias, qual que é a sua rotina diária de trabalho no seu espaço? Eu faço o bolo, que é o shake, faço pudinho e também gosto de postar bastante minhas redes sociais. Aí tem meu grupo de WhatsApp também, que eu gosto de trabalhar, minha direta. Essas coisas, assim, traz uma satisfação muito boa, né? Porque ali eles veem, eles procuram, eles, assim, é uma maravilha. E o que que você manda para eles na lista de transmissão, nos grupos de WhatsApp? Ah, eu mando os bolos, quando eu faço receita nova. Falo também sobre a importância de estar fazendo uma dieta para não deixar ficar aquela comelança em casa, porque às vezes eu tenho esse tipo de reclamação também da minha cliente, que fala que está comendo muito, eu falo toda a importância e como que é bom o shake. Aí elas me escutam, ainda bem. Entendi. Então, na hora que você vê uma queixa da cliente, você já entra com a solução para ela. Ah, falo sim, porque nossos produtos são os melhores, né? Então dá resultado e isso traz mais alegria para eles e satisfações. Marinês, a gente vê que você ficou bem focada na solução, né? O que que você atribui que te ajudou a manter o foco na solução em busca de oportunidades nesse novo período que você está passando? Olha, eu li livro, eu acompanhei muito o meu grupo. E também vi os treinamentos online, que foi muito importante. Isso fez uma grande diferença no meu dia a dia. Maravilha, muito bom. Você pode compartilhar com a gente o seu resultado, quanto que você ganhou no último mês, com acessos, com vendas? Eu ganhei R$16.000, foi um resultado maravilhoso. Eu quero voltar com mais garra ainda no espaço. Eu sei que eu posso ser bem melhor do que eu estava sendo. Isso só mostrou que eu tenho atitude, que eu vou conseguir e vou longe. Olá pessoal, eu sou o Dário aqui de Natal, Rio Grande do Norte. Eu sou a Ana, a gente desenvolve a Herbalife há 5 anos e meio, né? Nós trabalhamos com o espaço caseiro, uma área totalmente residencial aqui em Natal. Nós temos um espaço sem mais, nós trabalhamos em família, eu, meu esposo e meu filho. A gente compartilha o nosso espaço com o nosso filho e a gente está muito animado. Conta um pouquinho pra gente, Ana. Do que vocês faziam antes da Herbalife? Qual que era a profissão de vocês? Antes da Herbalife, eu trabalhava como auxiliar de lavanderia, ganhava apenas um salário mínimo e estava em busca de uma oportunidade para me ganhar apenas um salário a mais para poder comprar as coisas que eu gostava. Foi quando eu encontrei essa oportunidade do Espaço Vida Saudável, né, da Herbalife. Eu trabalhava antes em uma empresa, no qual saí agora 2 anos atrás, mas que estou muito feliz aqui na Herbalife, né, com a qualidade de vida e muito entusiasmado. Maravilha! Pessoal, e vocês trabalham em família, os três, no Espaço Vida Saudável, né? E a gente sabe que vocês têm muito sucesso no espaço de vocês.
Mas conta um pouquinho pra gente, como é que foi quando vocês souberam que ia ter que fechar o espaço? Como é que foi a reação de vocês? A gente basicamente teve um desespero momentâneo, né? Porque a gente sempre foi focado 100% em EBS. Mas devido aos treinamentos que a gente vem participando, né? A gente tem um treinamento aqui de grupo semanalmente, como também a gente procura participar sempre dos eventos corporativos, a gente veio trabalhando a nossa mente, né? Então, assim, a gente não demorou muito a se adaptar ao momento, né? Então, assim, a gente percebeu que o que faz diferença, na verdade, não é o que acontece, é o tempo que você leva a se adaptar ao que aconteceu. E aí, a gente já procurou entrar em ação logo que a Herbalife liberou o delivery. Quais foram essas ações que vocês tomaram para manter o negócio de vocês ativo? Primeiro passo, né, a gente montou uma flyzinha divulgando o nosso delivery e o nosso drive. A gente montou uma fly com as fotos de shape bonita, com pudim, visual, com tudo que a gente oferece. E a gente colocou uma frasezinha, né, que ajuda a não perder peso e você nos ajuda a não parar. E a gente buscou todos os clientes, até aqueles passantes, que não eram assíduos do espaço, né? E a gente não tinha um contato, mas a gente procurou eles nas redes sociais. E fizemos assim, a gente procurou fazer com que todas as pessoas que já passaram no nosso espaço ficassem sabendo que a gente não parou. Que a gente continua trabalhando, levando o produto até a casa deles. E aí vocês falaram que fizeram uma flyer e mandaram para as pessoas através do Instagram, do WhatsApp, grupos. Como que vocês fizeram para aumentar o alcance dessa divulgação? A gente promoveu também muito no Instagram, né? A gente fez sorteios pedindo para as pessoas. Fizemos sorteios de kits para as pessoas indicarem amigos também no Instagram. A gente fez uma postagem de um sorteio. E a gente atingiu, a gente conseguiu quase 300 comentários. Esses 300 comentários, né, atingiram 900 pessoas. E dessas pessoas, muitas procuraram o nosso delivery. E também a gente pede, né, para o cliente se ele vai dar o feedback do shake, se ele gostou da entrega. Se ele gostar, ele também nos ajudar a divulgar nos grupos de amizade, condomínio, e assim a gente tem conseguido muita gente nova. A gente conseguiu uma carteira de 69 clientes novos do delivery que não conhecia nosso espaço, que ficaram sabendo através de amigos, de indicação. Vocês podem dar mais algumas dicas da rotina de vocês, de como que vocês fazem para pegar essas indicações dos clientes, para alcançar novas pessoas? Tanto para oportunidades de negócio, quanto também para comprarem produtos fechados. Fala um pouquinho mais para a gente dessas ações de vocês, das ferramentas de geração de contatos. A gente trabalha muito forte, né, redes sociais, Instagram, como também a lista de transmissão. A gente tem uma lista só para os clientes do delivery. Temos também uma lista para os clientes já assíduos do espaço. E aí a gente está sempre postando coisas novas, a gente posta as promoções do cliente prêmio, a gente está postando as receitas novas dos produtos que a gente faz, e com isso a gente incentiva o cliente a comprar o produto também para fazer em casa, porque eles veem, já acham legal, acham prático, e já perguntam como é que faz, e a gente já promove o produto para usar em casa. Isso nos trouxe também muitas vendas de produto fechado. E você criou alguma forma mais simples dos seus itens chegar a algum cliente? Você criou algum menu, algum cardápio? Vanessa, outra coisa também, né, que a gente sempre preza muito pela embalagem, uma embalagem bonita. A gente está montando os kits, a gente coloca uma mensagenzinha amorosa para uma pessoa especial, coloca um coraçãozinho. E aí a gente também o nosso cardápio virtual, que a gente, quando o cliente entra em contato, a gente já manda o link e já avisa que ele pode ficar à vontade para ele pedir o que ele quiser. E nesse cardápio, ali vai ter um shake, até os kits, os bolos de pote, vai ter tudo ali. Então, quando ele entra, ele já fica à vontade para pedir o que quiser. Isso tem aumentado muito o nosso faturamento.
Maravilha. Então, vocês aumentaram a divulgação, colocaram mais itens, mais variedade, porque daí o cliente, quando ele vê todas aquelas opções, ele acaba pedindo 2, 3 itens, mais itens que normalmente ele pediria, e com isso vocês subiram o ticket, é isso? Isso. Maravilha. Pessoal, fala um pouquinho pra gente dos ganhos de vocês, né? Como é que foram os ganhos tomando vendas? Porque a gente sabe, vocês já falaram, mas eu acho muito legal o fato de vocês trabalharem a parte de casa, né? Sei que vocês têm um grupo aí, também uma equipe de supervisores, que também geram royalties, mas qual foi o ganho de vocês só com o espaço, só na casa de vocês? Vanessa, no último mês, agora de maio, né? O nosso faturamento, óculos, venda de produto fechado e os kits, né? A gente teve um ganho de R$16.689, fora os royalties, né? E a gente está muito animado com esse momento. Maravilha! Sensacional! Bom, gente, e a gente percebe aqui nesse bate-papo a atitude de vocês, né, nesse momento, que isso vai marcar para sempre o negócio de vocês, principalmente agora na retomada, né? Como é que vocês vão vir agora? Como é que vocês vão enxergar o negócio e vocês mesmos nessa retomada daqui para frente do negócio? Vanessa, eu até me emociono, porque eu descobri que a gente trabalha numa empresa, quando a gente não precisou fechar as portas. A gente descobriu isso e a força que a gente tem, né? A gente não sabia que a gente tinha essa força. E apesar que a gente é guerreiro, mas assim, o que mais impressionou a gente foi prazer, a satisfação de dizer para as pessoas que a gente trabalha numa empresa. Que não parou, né? Herbalife não parou. Que a gente não precisou atrasar uma conta, que a gente não precisou pedir dinheiro emprestado para ninguém, que a gente aumentou ainda mais os nossos gastos. Verdade. Incrível. Bom, gente, parabéns, né, para vocês, para essa família linda. Muito obrigada por compartilhar a história. A gente quer agradecer aqui especialmente essas três histórias lindas. Ana Karine e o Cito, um casal incrível. A Marinei, né, que também está fazendo um trabalho brilhante. E também a Ana Fernandes e o Dário, que compartilharam aqui com a gente também tantas dicas, né, que eles estão fazendo. Então, pessoal, estão aí todas as dicas dessas três pessoas que estão fazendo a diferença, que estão tendo sucesso, cada um no lugar do Brasil. E agora é com você, né? Pegar todas essas dicas que eles passaram, colocar em prática e fazer o que eles fizeram, né? Eles tiveram a atitude de se reinventar, eles tomaram decisões de fazer acontecer, apesar das circunstâncias. E foram surpreendidos por uma força que nem eles mesmos sabiam que tinham, né? Por uma capacidade de se reinventar, uma capacidade de nascer mais forte, de descobrir novas habilidades que com certeza vão agregar muito valor aí nessa retomada do negócio. Então, pessoal, fiquem ligados aí nas promoções do mês. Com certeza a gente tem tudo para fechar esse mês com chave de ouro, só com o que a gente escutou aqui. Dessas três histórias já dá para fazer um excelente fechamento de mês. Foque nas promoções, tomem atitude, tomem decisões e com certeza tem muita coisa linda ainda para a gente desfrutar nessa empresa incrível que é a Herbalife. Obrigada a todos, obrigada Ana Karina, Cido, Maria Inês, obrigada Ana Fernandes e Dário, obrigada Herbalife. A gente se vê nos próximos treinamentos. Tchau, tchau, pessoal. Obrigada. It's not really what you are today that's important. It's what you can become in the future that's amazing. Thank you.
Thank you.
Bom dia. Bom dia, galera. Bom dia. Quem quiser abrir o microfone pode abrir. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, galera. Bom dia. Ótimo dia, galera. Bom dia. Já vamos começar em um minutinho. Aproveite o celular aí para mandar mensagem para o seu consultor que ainda não conectou. Bom dia, feliz amigos. Ligar para aquele que ainda não acordou. Bom dia, galera. Bom dia. Bom dia. Ótimo dia a todos da sala. Igualmente. Vocês estão falando de onde? Cada um fala a sua cidade aí, estado. São Sebastião do Passé, Bahia. Fortaleza, São Paulo. Londrina, Paraná. Salvador, Bahia. Beleza, já ouvi alguns, vamos lá. Manaus, Amazonas. Salvador, Bahia. Uberlândia, Minas Gerais. São José dos Campos. Ipirá, Bahia. Vila Velha. Ipirá? É. A terra do Bom dia, Uberlândia. Bom dia, Uberlândia, Minas Gerais. Bandeirantes, Paraná. Londrina, Paraná. Londrina, acho Londrina linda. São Sebastião do Passé, Bahia. São Sebastião do Passé. Minha mãe é de Serrinha, na Bahia. Pertinho. Um pouquinho longe, não é tão pertinho, não. Lá pertinho do Jorro. Onde eu comi bode e tomei cachaça pela primeira vez. Exótica. Carne de bode. Antes que os amigos façam piada. Então vamos lá. Falei que hoje nós começaremos a nova etapa da jornada. A primeira aula vai ser direcionada a novos consultores. Então, você que tem algum consultor que ainda não está conectado, aproveita o telefone, liga para ele. O objetivo da jornada, a jornada tem dois objetivos. O primeiro é você aprender a prática dos palestrantes. O que é isso? Nós, desde a primeira jornada, nós pegamos pessoas fazendo algum tipo de atividade, tá? Eu estou falando aqui em nome do time Decida Vencer, que é a nossa família Herbalife, nossa turma, nossa tribo, com os presidentes Nilton Chiqueto, Lúcia Chiqueto, Matusalém França de Carvalho, Genoveva, Rosângela Delorto, e Carlos Henrique Delorto, Marco Concélio e Débora. Então, estou falando aqui, e a Carla também, que mora nos Estados Unidos. Nós estamos falando aqui do time Decida Vencer. O que é esse time Decida Vencer? Uma turma que começou junto, entre amigos e tal, e começou a trabalhar com a Herbalife junto, a gente se apoia somente há 24 anos. Na realidade, eu e o Nilton e o Carlos Delotto, há 30 anos a gente se apoia aí, mesmo antes da Herbalife. O Nilton é meu patrocinador, o Nilton e a Lúcia, e eles foram peças-chave no meu crescimento, no meu desenvolvimento pessoal, no meu desenvolvimento como homem, desenvolvimento como empresário, como empreendedor.
E aqui a gente aprende até como se comunicar, como é que melhora com a família, como é o âmbito total. Todos os âmbitos, todas as áreas da sua vida, você vai ter alguma coisa para aprender dentro dos treinamentos da Herbalife, porque a nossa crença, a nossa filosofia é: primeiro você cresce a cabeça para depois crescer o bolso. Aquela pessoa que não cresce a cabeça e o bolso cresce, ela só acaba enfatizando o que ela já tem e pode não ser coisa muito boa. O Eduardo Salazar falava assim, que na realidade é de um treinamento do Jim Rohn, e o Jim Rohn pegava base dos treinamentos dele, ele falou isso centenas de vezes na Bíblia, sobre comportamento. Se você é um cachaceiro, ganha na loteria, você vai ser um isqueiro, não vai deixar de ser bêbado. Vai passar a tomar cachaça mais cara, mas não vai deixar de ser um bêbado. Então, o dinheiro, o poder, o crescimento, ele enfatiza quem você já é, e é por isso que a gente acredita que quanto mais você participar de treinamento, quanto mais livros lidos, quanto mais áudios ouvidos, muitas vezes eu tive muita dificuldade de leitura, então eu ficava ouvindo áudio. Comecei com fitas, cassete, e depois passando para CD, depois passando para pendrive e agora utilizando a nuvem aí. Então, meu nome é Marco Marcelo Fonseca, eu sou membro da equipe operacional de presidência executivo e durante a minha história aqui e a apresentação eu vou esclarecer algumas coisas para vocês. O que é um presidente na Herbalife? Ele não é o cargo de presidente igual o presidente do Bradesco, presidente da Vale do Rio Doce, presidente da Disney, o CEO da Disney. Não. Ele é um status de um supervisor Herbalife. Então, para você que está anotando aí e você que é novinho, você anota para você entender as palavras, e você que é patrocinador, é bom você explicar as palavras para o novato. Porque às vezes a gente fala assim, nossa, participei de um STS ontem, foi maravilhoso, você perdeu. Para o convidado, para o novato, para uma pessoa que não é daqui de dentro, essa palavra STS ela ficou perdida na frase, essa sigla STS. Então, quando a gente fala STS, anota aí, Sistema de Treinamento para o Sucesso. É onde mostra uma visão um pouco maior do negócio, de onde você pode chegar. 99% dos STS são feitos baseados nas histórias de crescimento dos líderes. Então, isso faz com que você possa se espelhar e espelhar atitudes desses líderes para você também chegar lá. É para você olhar para o Matusalém e falar assim, nossa, caramba, esse cara tem 4º ano primário, já viajou o mundo, já realizou todos os sonhos, mora num apartamento maravilhoso de frente para o mar, e foi assim que ele começou. Ele não tem facilidade com rede social e ele todo dia faz um contato novo. Então, eu também, que não tenho facilidade com rede social, posso me espelhar no Matusalém e me tornar um consultor da Herbalife. Eu sou tímido e não consigo falar em público. Aí você vai ouvir a história da Genoveva, vai se espelhar nela, que tinha muita dificuldade de falar em público, e hoje é uma das maiores palestrantes do Brasil, que está internacional dentro da Herbalife. Conhecida por todos os cantos, pela história, pelo trabalho, por como chegou lá. Então você pode ir se espelhando. Aí você vai assistir outro SQS e você vai ver a história da Lúcia, que era dona de loja. E aí você vai, caramba, ela mexe com costura, loja, roupa, tal, aviamento, BBB. Então, eu também já trabalhei com isso, minha mãe trabalhou com isso. Quem sabe eu também consigo chegar ao nível de presidente. Ah, eu mexo com material de construção. Nossa, a história do Newton bateu com a minha história. E assim por diante. Cada história tem experiências e ensinamentos. Então, aproveita a história, porque ela já é um treinamento. 90% dos grandes treinamentos que eu assisti na Herbalife, e de onde eu mais aprendi foi dentro das histórias. Então, fica de olho. E é por isso que a jornada, a gente está pegando pessoas que estão fazendo na prática, no dia a dia, com pandemia, sem pandemia, com crise, sem crise, fazendo acontecer e fazendo os volumes crescerem. Outra palavra que a gente fala muito, volume. Volume pessoal, volume de grupo, volume de cliente prêmio. Volume é a pontuação que tem no produto. Quando você soma um produto mais outro produto, tem os pontos desse, mais os pontos desse, dá um volume X. E você vai subindo e tal.
Então, eu me tornei um supervisor da Herbalife, mas antes a gente não andava bonitinho, não vivia nesse mundo glamuroso da Herbalife. Eu comecei trabalhando com esse tipo de equipamento, TK200, e é do lado direito aí uma foto de uma nuvem, onde guarda informações. Quando o pessoal fala nuvem aí nos computadores, a gente usava essa nuvem aí chamada fita cassete. Depois foi crescendo, daí eu comecei a prestar serviço, comecei a ganhar dinheiro, comecei minha vida profissional, e aqui eu tinha 14 anos de idade. Mas como ninguém sabia mexer na época, estava começando os computadores pessoais, quem sabia um pouquinho era gênio. Então, outro ensinamento, em terra de cego, quem tem um olho é rei. Eu ganhei muito dinheiro com informática, ganhei experiência, perdi dinheiro, tomei prejuízo, fiz sociedades ruins, da minha primeira empresa, que chamava TCI Tecnologia. Depois fiz uma sociedade excelente que, com Carlos Delorto e outras pessoas, montamos uma empresa chamada SHS do Brasil, e crescemos, e a empresa cresceu. Esse foi meu primeiro carro. Eu trabalhei muito tempo com esse carro. Era... Uma vez eu falei com o Nilton, vou vender meu carro para investir na Herbalife. Ele falou, que carro? Mas nesse momento, a empresa já tinha dinheiro e a empresa já tinha carro. Fiorino, Uno, a empresa já tinha algumas coisas, mas eu estava tentando crescer a empresa. Então, eu mesmo praticamente não tirava dinheiro para comprar carro, para luxo, para nada. Outro ensinamento. Se você está começando um novo empreendimento, os primeiros 3 anos você não tem que sangrar seu empreendimento para poder comprar nada para você. Você tem que investir no seu empreendimento. Tem uma filosofia que é chamada de empresa rica, patrão pobre. Porque se você começar a investir muito no seu estilo de vida, você acaba quebrando o seu negócio e vai ter que recomeçar tudo de novo. Então, ralar uns 2-3 anos para construir um belo de um negócio para depois usufruir dos benefícios. As empresas cresceram, os negócios cresceram. Aí eu conheci a Herbalife, eu estava passando por uma crise financeira, uma crise meio que de identidade também. Eu só trabalhava, não vivia, trabalhava. E trabalhava de manhã, tarde e noite, que chegava em casa, sentava à frente do computador e continuava programando e dormia pouco e estava com uma gastrite, um estilo de vida péssimo. Meu pai estava doente na época, eu praticamente não podia ficar com meu pai. A minha mãe também bem debilitada. Aí o Nilton me vendeu os produtos, minha mãe perdeu 15 quilos, meu pai perdeu 4 quilos, meu irmão perdeu 8, a esposa do meu irmão perdeu 7 centímetros de barriga e os dois eram médicos. E eu falei, opa, peraí, se esses médicos estão... Está funcionando em médico, está funcionando na minha mãe, está funcionando no meu pai, vamos começar a trabalhar com esse negócio sério. Esse foi o primeiro grande evento presencial que eu fui na Herbalife, onde minha visão ampliou. Eu deixei de enxergar aquela Herbalife lá de Cariacica, no Espírito Santo, onde o Nilton me apresentou, e passei a enxergar a Herbalife mundial na extravaganza da Venezuela. Foi um dos eventos mais incríveis que aconteceu na minha vida, ficou marcado na minha vida. E essa foi a turminha que foi para lá. Se eu não me engano, a Genoveva estava também nessa viagem, e ela não está na foto aí, mas é parte integrante dessa turma aí. Eu fiquei tão encantado com o negócio, mesmo não tendo dinheiro, passando por crise financeira, eu fiz um financiamento, fui para Londres para conhecer mais ainda, para ver a mesma extravagância de novo. E aí o estilo de vida começou a mudar. Com 6 meses a gente estava em qualificação de Getty é equipe de expansão global. Você vira supervisor, para depois virar equipe mundial, para depois virar Getty. O Getty, ele ganha entre 5 e 20 mil reais, mais ou menos. Só que na época, minha empresa estava dando pouco dinheiro, eu estava tirando em torno de 620 dólares, né, 96, com a minha empresa, porque eu não podia tirar dinheiro lá, era a conta de pagar as contas, era mais ou menos 6 salários mínimos na época, o salário era 100 reais, e na Herbalife eu já estava ganhando quase 5 mil reais. Aí eu comecei a pesar que na Herbalife o dinheiro era mais leve, não era mais fácil, mas era mais leve, era mais gostoso de fazer. E eu comecei a pensar muito no meu estilo de vida. Caramba, se eu puder ter uma renda com a Herbalife, vitalícia hereditária, com royalties, aí vou viajar o mundo, vou ter uma vida mais leve, mais tranquila, ter mais tempo para a família e tal. Eu comecei a pesar esses valores e já comecei a planejar fechar a empresa. Demorei um tempo, trabalhei tempo parcial, construí toda a base do meu negócio em tempo parcial, nos primeiros 2 anos, significa que se você hoje trabalhar 2 anos pesado, você consegue construir a base do seu presidente. Você pode qualificar presidente? Pode. Porque o Nilton e a Lúcia quase qualificaram presidente em 7 meses, em 8 meses, 9.
Então, você pode. O Paulo Carneiro qualificou em 11 meses. Vai qualificar porque o tempo é de cada um. Eu demorei 15 anos, isso não importa. Porque o nível de presidente está muito, tá centenas de vezes além da qualidade de vida que eu não tinha, e o financeiro também. Então, o estilo de vida, a vida que a gente vem conquistando nesses tempos aí, as passagens, os aprendizados, as vivências, 20 e tantos países que a gente já conhece. Essa minha esposa, ela tem uma clínica, ela trabalha em tempo parcial, em 4 anos ela chegou no nível de equipe de milionário. De novo, você consultor, qualifica supervisor, fica ativo, vai construindo um grupo. Esse grupo, um movimento, um volume, te eleva para o nível de GET. Então, GET é supervisor a nível de GET. O que é um milionário? Supervisor que movimenta 1 milhão de pontos na equipe. Às vezes você nem é um grande vendedor, mas a equipe movimenta 1 milhão de pontos por ano, 80 mil por mês, você sobe para a equipe de milionário. Então, o que é um milionário? Supervisor a nível de milionário. O que é um presidente? Supervisor da Herbalife a nível de presidente. Ah, Marco Sérgio, você falou que você é presidente executivo. Supervisor a nível de presidente executivo, porque já tem um supervisor a nível de presidente de primeira linha ou uma linha de presidente. Então, essa é minha família, meus filhos, os meninos tomam os produtos desde de pequenininho. Tem mais um que não está na foto aí, que é o Antônio. Toma os produtos desde bebê, desde pequenininho, com autorização do pediatra, conforme o rótulo. E aí? Bom, estou passando aqui muitas férias, muitas viagens, oportunidades que eu jamais sonhei. Nessa foto eu penso sempre assim, ó, o filho da Dona Maria, costureira, que teve xistosomose na beira do rio de lá de Teoflotone, que não aguentava a mentalidade da vizinhança e que sonhava sair de Teoflotone. Minha mãe conseguiu mandar a gente, meu irmão, para Belo Horizonte e eu para Vitória. E aí, puf, minha mente começou a mudar. Era como se eu estivesse fazendo uma viagem internacional saindo de Teoflotone para Vitória. Minha cabeça começou a mudar, comecei a enxergar que existia um mundo além daquele mundinho que eu vivia em Teoflotone. E quando o Newton me convidou para o negócio, me levou para a Venezuela, o Newton fez outra abertura na minha mente. Me tirou do mundinho do Brasil, me colocou no mundo. Aí depois para Londres, e as viagens foram fazendo a cabeça ampliando. Ontem uma pessoa muito querida falou assim, nossa, você tem uma cabeça tão aberta, tão... vocês não conheceram a cabecinha do filho da Dona Maria lá de Teoflotone. Então, é a minha mãe ontem, eu estava com ela lá em Teoflotone, ela falou assim, é gostoso demais ver a evolução de vocês, porque o papo entre meu irmão e eu, a gente estava conversando assuntos assim, que ela falou assim, eu nunca imaginei ver meus filhos falando esse tipo de assunto. Aí, então, a evolução que você pode ter convivendo com pessoas do nível da Herbalife, de treinamentos da Herbalife, de viagens da Herbalife, pode transformar a sua vida. Se a Lúcia, minha patrocinadora, ela estava fazendo a companhia Louis Vuitton, eu só visitando, porque eu sou pão duro. Eu pesava 59 quilos, hoje eu acabei de voltar de uma corredinha, subi ali, pesei 77 quilos. Eu estou com uma meta de chegar a 80. Eu pesava 59 quilos quando eu comecei na Herbalife. Então, hoje eu fiz minha primeira corrida de 2,5K para começar a tirar a barriguinha e ficar mais saradinho. São imóveis que a gente tem de investimento. Hoje fica com aluguel no Airbnb, aluguel de temporada, são ativos, entrando aprendiz também dentro da Herbalife, não ficar comprando só bens, comprar ativos gera mais dinheiro. O glamour da Herbalife, os líderes que a gente vem copiando, os reconhecimentos aí. Quando você que é supervisor, que a gente fala que você fica ativo, você vai de mês em mês crescendo seu volume, isso aí é a comemoração de 1 milhão de pontos vendidos. Agora eu quero deixar uma coisa bem clara. Eu fui lá e comprei 4 mil pontos para virar supervisor. 4 mil pontos. Esse mesmo 4 mil pontos virou 1 milhão. Em 15, quase 16 anos. O que quer dizer isso? É que você vai comprar, vender, lucrar. Recomprar, vender, lucrar. Recomprar, vender, lucrar. Isso vai, daqui a pouco, você vai bater 1 milhão de pontos. Já tem gente no Brasil que já bateu 2 milhões de pontos, está indo para 3 milhões de pontos. Tá? O Amilcar mesmo, que normalmente está nessas conferências, ele está batendo as beiradas aí de bater 2 milhões de pontos comercializados.
Então, o que que dá essa média? 4.863 na época deu pontos. 4.863 pontos. Então, o que que é ser ativo? É o supervisor que vende, compra e vende 2.500. Então, se tem alguém que faz média de 4.000, ou a Milka que faz média de 8.000, ou o Antônio Jorge que faz média de 12.000, significa que 2.500 não é difícil. Ele pode não ser fácil, mas é simples, porque muita gente nessa jornada está alcançando mês após mês acima de 2.500. Então, já anota aí, eu preciso ser um supervisor e, em seguida, eu preciso ser um supervisor ativo. Por quê? O supervisor tem acesso a workshops. E esses workshops é que me fizeram ser a pessoa que eu sou hoje. Inclusive, amanhã, nós vamos ter com um dos maiores líderes, eu conheci ele na Venezuela, na minha primeira extravaganza, Fábio Fujihara, é um dos maiores líderes da América Latina, talvez um dos maiores do mundo, membro da equipe de 20K, é um cara com uma mentalidade fora do comum, se prepara, arruma um lugar separado, bota todo mundo para fora de casa, ou então tranca todo mundo no quarto para não fazer barulho, tranca o cachorro, põe um fone de ouvido que isola som externo, pega um caderno e anota tudo que esse cara vai falar, porque ele vai te falar sobre a visão de futuro, ele vai falar sobre você 2021, você 2022, você talvez presidente da Herbalife em 2023, se você se dedicar para isso. Se não der presidente, equipe milionária igual o Nilton e a Lúcia. Ou, quem sabe, igual o Nilton e a Lúcia foram em um ano. Em menos de um ano. Hoje eles são presidentes 20K. E você vai, com certeza, poder escalar o negócio da Herbalife e escalonar, aumentar o seu negócio além do seu potencial se você estiver participando dos workshops supervisores. Então, terça-feira, 20 horas, sala exclusiva com senha somente para supervisores totalmente qualificados. Marconcelli, como é que eu faço para qualificar hoje? Tá? Você tem uma forma de qualificar hoje para amanhã, comprando 4 mil pontos e batendo os 4 mil pontos. Não é o que eu aconselho hoje, porque se você comprar 2 mil, vender e justificar, a Herbalife já te coloca como supervisor. Mas se você é um cara como eu, que prefere a informação do que o dinheiro... Então, talvez você pense em qualificar, porque eu me qualifiquei para ir para a Venezuela. Então, eu precisava ser um supervisor, senão eu não ia participar do workshop da Venezuela. Então, eu não sabia se eu ia, eu não sabia se eu tinha dinheiro da passagem, eu não sabia se precisava de visto, eu não sabia se precisava de passaporte na época, eu não tinha passaporte, eu não sabia nada, eu só sabia que eu queria ir. Então, foi por isso que eu qualifiquei um supervisor. Ah, Marco Célio, mas e se eu demorasse a vender? A informação eu já tinha, eu queria pegar a informação. Vender ia vir depois. Tá? A gente participa, eu acabei de colocar o vídeo do CEO da Herbalife, a gente participa, é médico, a gente participa de treinamentos de altíssimo nível. Esses dois filhos estão morando nos Estados Unidos, um voltou agora, que é o Luca, já estão falando mais de duas línguas, e graças à Herbalife, porque eu mesmo, aquele cara do passado, nem se preocuparia em mandar um filho para o exterior para abrir a cabeça dele. Esse é o Antônio, que também está morando nos Estados Unidos. E esse aqui é meu resultado. Aquele cara que pesava 59 quilos, hoje aos 50 anos, nessa foto eu estava com 13% de gordura e 42% de massa magra. E minha esposa, com 46 anos, está mais bonita do que quando começou aos 30. Então, eu quero deixar essa dica para você que está começando agora. Ah, mas para que esse cara está falando de virar presidente, de virar milionário, de virar guete? Eu só quero uma renda extra. Isso aqui é um conselho de amigo, tá? Trabalha para coisa grande, se der tudo errado, der metade, você tem muito mais do que você sonhava. Trabalhar por coisas pequenas e coisas não nobres é muito difícil. Sair de casa para fazer um trabalho só para receber salário no final do mês é uma coisa cansativa. Trabalhar numa profissão que você não é reconhecido é cansativo. Então, pensa grande, começa a pensar um pouquinho maior. Ah, mas eu só preciso de 2.000 por mês. Pensa 4. Se der tudo errado, você garante seus 2.000. Só isso. Eu não estou falando de você pensar em 1 milhão. Eu não estou falando de você pensar em acima dos seus limites mentais. Eu estou falando de você pensar um pouco acima daquilo que você está. Porque trabalhar por coisas grandes é muito melhor e por objetivos grandes é muito melhor e muito mais fácil do que trabalhar para se sustentar. Cuidado
para você que tem mais tempo de negócio não estar trabalhando pelo sustento, porque isso pode virar um vício. E se você ficar a vida inteira trabalhando pelo sustento, seus netos vão te perguntar: vô, você trabalhava na Herbalife em 1920, na época da pandemia, não era? Pois é, naquela época eu vi um monte de gente que entrou e hoje já é presidente da Herbalife. Por que você não é ainda, vô? Por que você não pode me mandar para o intercâmbio, vô? Por que você não pode ter uma piscina em casa, vô? E você vai falar que você estava trabalhando para sustentar e pagar as contas. Então, quando você trabalha por objetivos maiores, você tem muito mais leveza na vida. Muito mais leveza. Você pode ver que todo mundo que trabalha por objetivos grandes, quando ele fala de negócio, fala de produto, ele fala com mais leveza. Leveza. Eu tive uma aula de uma da online há poucos dias que ela começou a falar de que conta para os filhos. Foi a Mary Ellen que está aí assistindo. Contando para os filhos sobre o plano de marketing, que os filhos só falam de fundador. E é essa inocência de cliente é que me fez chegar presidente. De cliente, de criança, é que me fez chegar presidente. E depois, às vezes, a gente, com o tempo, perde a inocência. E a criança, se você falar com ela, você quer ser um supervisor ou você quer ser um fundador? Ele não quer saber a dificuldade de chegar a fundador. Na hora que você explicar o que é cada nível, que um fundador ajuda 2, 3, 4 mil supervisores a melhorar a vida deles, a saúde deles, 100 mil clientes a melhorar a saúde, 100 mil famílias a ter um estilo de vida melhor, 10 mil famílias, a criança vai falar assim: eu quero ser um fundador, eu não quero ser só um supervisor. Então, essa inocência de criança aproveita e chega lá. Então, vamos lá. Anota aí. Quem é que tem novos consultores na sala? Eu queria dar os parabéns para o Wesley, com a Márcia novata. E Márcia, seja bem-vinda. Se você quiser abrir seu microfone para falar comigo ou com algum outro presidente ou com algum outro palestrante, pode falar, pode me chamar aqui. Não tem problema ser interrompido. Tá? Tá todo mundo ouvindo bem? Faz um joinha aí, por favor. O povo está tão caladinho. Então, vamos lá. Segundo, Dione. Está com a Priscila, a Miriam e a Maria. Então, Maria, Miriam e Priscila, sejam bem-vindas. Conta com a gente. Nós somos uma equipe de apoio. Apesar de ser membro da equipe de presidentes, o Nilton Chiqueta e a Lúcia serem membro da equipe de 20K, você tem acesso a gente. Então, se você quiser conversar com a gente, pode pedir nosso telefone. Agora, com certeza, eles têm toda a bagagem para te levar ao nível de presidente. Porque até na hora que a pessoa chega à equipe mundial ativo para cima, ele já sabe chegar presidente. A questão é só o tempo dele que ele vai demorar a chegar, mas eles já sabem chegar presidente. Além disso, vocês, tanto do Wesley quanto do Dione, vocês também têm o Clufe e a Mary Ellen como... equipe de milionários e patrocinadores, e a equipe do Dione tem a Márcia, a Ana e o Nivaldo também como patrocinadores. A Elisângela, patrocinador é quem a gente coloca na Herbalife, tá? Tô tentando esclarecer alguns nomes aqui na hora que eu lembro. Elisângela, tem o Alzejones, equipe de tabuladora, Getty, e tabulador é de Getty para cima. É um Getty que esteve comigo na Venezuela, com uma experiência espetacular, apaixonado pelos produtos, sabe tudo de acompanhamento de produto. Então, a Cristiane e a Lucilene, sejam bem-vindas por estarem aqui na jornada. E se tem mais alguém com consultor novo na jornada, manda no privado amanhã, que amanhã a gente faz esse antes, né? Amanhã, né? A gente faz esse reconhecimento. Então, anota aí. Número 1 para treinar um consultor novo. Então, Wesley, você vai fazer de conta Oi, venha, filha, porque eu estou na aula aqui. Vou fechar os microfones aqui. Isso mesmo, avisa para todo mundo que você está na aula para não te atrapalhar. Ótimo, parabéns. Então, vamos lá. E toma cuidado aí para não ligar o microfone de vocês, pelo menos nesse tempinho, mas se precisar, pode me interromper, tá? Os presidentes, os milionários, os Getty, aí se vocês precisarem dar alguma dica, falar alguma coisa, pode me chamar aí que eu libero. Então, número 1, tá? Todo mundo pensa assim: ah, eu preciso pegar o consultor e ensinar ele tudo sobre os produtos, é o número 1, tá? Isso é um equívoco,
gigante, tá? Aprender sobre produto e aprender a ter resultado do produto, você aprende na caminhada. Você aprende com o tempo. Você pode todo dia ouvir os áudios do Davi Menezes. Então, se você quer aprender sobre produto, saber um pouco mais, você vai, anota aí. ptdv.me é um site. Você faz PT, Paulo, Tatu, Dado, Vitória, ponto, M de Maria, de Márcia, a novata que está aí, e E de escola. Lembra da jornada. Então, ptdv.me, portaldecidavencer.me. Entrou no site, lá dentro tem áudios. Você vai procurar o professor Davi Menezes. É um dos maiores, é um gênio sobre os produtos. Excelente. Pega um áudio só, ouve ele 50 vezes e anota 100% dos benefícios que o Davi fala lá numa folha. O que vai vender não é a informação técnica, é o benefício. Ninguém compra pó nutricional de soja isolada com soro do leite. Isso é uma besteira, isso atrapalha vender. Você tem hábito de falar, chamar isso aqui de pó de soja, você está jogando dinheiro fora. Porque isso aqui não é pó de soja, porque pó de soja você vai no supermercado e compra lá cheio de agrotóxico por uma mixaria. Se fosse bom, seria caro. Tem nada no mercado de alta tecnologia, de alta qualidade, que seja barato. Tá? Uno Mille, barato. É um carro barato. Ferrari, é um carro caro. A Ferrari, ninguém chega e fala assim, ó, você tem um motor tanto, consumo tanto. Não, isso é uma Ferrari, acabou. Então, isso aqui é protein powder da Herbalife. Acabou. Para que serve? Proteína de mais alta tecnologia do mundo. Se você entrar muito em detalhe de produto e souber muito de produto, você corre o risco de não vender ou de doutrinar o seu cliente a consumir outros produtos porque você deu informação igual do vendedor do outro produto. Aí ele vai na loja e fala assim, você tem proteína isolada de soja com soro do leite aí? O cara fala, tem. Quanto é que custa? 30 conto. Assinado pro seu Zé da esquina. Aí ele vai lá e vai comprar. E não vai ter resultado. E vai talvez até afetar a saúde dele. Porque ele não sabe que porcaria que está lá dentro. Tá? E aí ele vai ficar comparando o preço. Porque você explicou o que é isso aqui. Então toma cuidado com o excesso de explicação. Então você que é novato, é para estudar os produtos? Sim. Mas ele não é prioridade no seu crescimento. O número um, que tem gente querendo notar aí, é você, nas primeiras 72 horas, iniciar sua carteira de clientes. Chama Lei Mark Hills. Que é, em 72 horas, do momento que você assinou seu kit, botar dinheiro no bolso. Porque isso aqui é um negócio. Ah, Marco Célio, mas aqui você falou que eu vou aprender sobre ser mais feliz, sobre ter mais energia, sobre como tratar com meus filhos. Sim, eu aprendi a live. Mas foi no tempo, em 5 anos, 6 anos, 7 anos, 10 anos, que eu vou aprender tudo sobre massa magra. É, eu demorei 20 anos para entender de massa magra. Eu vou entendendo. E aí hoje eu entendo? Nada. Eu tenho muita coisa para entender ainda. Mas o que eu entendo não me faz vender produto. Você entrou num negócio. E negócio, você tem que entender de dinheiro, de lucro, de margem de lucro. Então, o primeiro ponto, quando você assina o seu kit, é sentar com a pessoa que te convidou, online ou offline, e falar com ele, cara, tem 72 horas para a gente botar dinheiro no bolso. Então, Wesley, me ajuda a botar dinheiro no bolso. Aí o Wesley vai pegar uma das aulas da jornada, que são os grupos de indicações, para montar sua lista quente online, virtual. E vai começar a trabalhar com você no seu celular. E aí você vai botar dinheiro no bolso. Aí você vai ter... Esse é o primeiro passo. Então, o primeiro passo é botar dinheiro no bolso. Tá? Segundo passo, tá? Saber se você quer trabalhar com 50% ou se você quer trabalhar com 42% ou se você quer trabalhar com 35% ou se quer trabalhar com 25%. Qual que é melhor, Marco Célio? Sei lá. Para mim é 50. Mas para você eu não sei.
Que às vezes você é aquele tipo de cara que fala assim, ah, eu queria começar devagarzinho. O problema é seu, cada um com o seu. É, não existe ruim. O que existe de ruim é não fazer. Então, Marco Célio, não tem um centavo no bolso. O único dinheiro que eu tinha, eu comprei meu kit. Ótimo. Senta com o seu patrocinador e fala, cara, eu preciso botar o dobro de dinheiro nas próximas 72 horas. Ah, mas eu já passou 72 horas, já fiz um cliente. Senta com ele e fala, eu preciso botar o dobro de dinheiro no meu bolso nas próximas 72 horas, porque eu preciso começar a acumular pontos e acumular dinheiro, porque eu vou alcançar 42%, 42% está perto de 50%, e eu vou pegar o dinheiro que eu acumulei, vou comprar a diferença para eu ter um estoque, para fazer mais venda, para dobrar minhas vendas, para ganhar mais dinheiro, para fazer mais pontos, para me tornar um supervisor, e dentro de um mês, dois meses, eu quero me tornar supervisor. Pode ser com 2 mil pontos, pode ser com 4 mil pontos, não importa. O importante é me tornar um supervisor. Então, o segundo passo é definir com o seu patrocinador a data que você vai virar supervisor. Então, o segundo passo é quando vou virar supervisor? Que, na realidade, é decidir qual escala de desconto você quer. Eu estou falando supervisor porque eu não acredito que alguém queira ganhar 25 em vez de ganhar 50. Então, eu estou acreditando que todo mundo aqui sabe fazer conta que 50 é melhor do que 25. Né? 50 de desconto. Então, é como se você tivesse aqui um produto, aí você tem 50% de desconto. A Herbalife arranca 50% e você compra por esse valor. Aí, na hora que você vende ele fechado, você tem ali 100%. Você dobrou seu capital. Eu nunca trabalhei com alguma coisa que dobrasse meu capital. Comprar um carro por 50 e vender por 100. Comprar um computador por 50, minto. Quando eu comecei com informática, a gente comprava um computador por $1,000 e vendia por $2,000. Hoje, você compra um computador por R$4.000 e vende por R$4.200. E olha lá que se não aparecer uma Black Friday na Casa dos Bahia à noite. Aí você está ferrado. Você tem que vender por comprar por 4 e vender por R$3.500. Então, o mercado tem pouca coisa que te dá 100% de lucro, que é comprando pela metade, dobrar seu capital. Tá? Por que que eu comprei 4 mil pontos? Eu pensei assim, se eu vender 2, eu recuperei meu dinheiro, o resto é lucro. Eu quero ter estoque, eu não quero vender 4. Eu quero sempre ter estoque. Então, eu comprei 4, vendi 2, peguei meu dinheiro de volta, devolvi para as pessoas que eu peguei emprestado, fiquei sem dívida e pedi um estoque de 2 mil pontos. Vendi de novo, não toquei no dinheiro, passei a ter um estoque de 4 mil pontos. Vendi de novo, não toquei no dinheiro, passei a ter um estoque de 6 mil pontos. Eu cheguei a ter 21 mil pontos dentro de casa. Aí depois eu fui baixando e vendo. Qual é o meu estoque mais gostoso, mais bonito? 6 mil pontos. Então eu fico entre 4 e 6. Na hora eu começo a vender, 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 eu recompro. Vender, recompro. Vender. Então, eu tenho meu estoque regulador aqui de mínimo de 4 mil pontos e máximo de 6 mil pontos. Tá? Fui aprendendo com o tempo. No início, eu achava que eu precisava ter um depósito para guardar produto e caminhão para entregar. O Newton, quando ele for contar a história dele, ele vai falar sobre isso. Tá? Número 2 é decidir com a pessoa que te convidou, com o seu patrocinador. Ah, mas eu não gosto do jeito que meu patrocinador trabalha. Pergunta para ele qual é o patrocinador dele, vai no Equipe Mundial, vai no Guedes, vai no Milionário, vai no Presidente, não importa. Sobe atrás da informação. Ah, mas eu fico sem jeito de ligar para o seu Newton, ele é meu co-patrocinador. Então, continua sem jeito, não aprende, não cresce. Ah, não, eu quero crescer. Então, toma jeito, liga e vai. Né? Ah, Marcos, mas você está falando isso porque você é cara de pau de ligar para um cara que é presidente da Herbalife. Não, no início eu tinha medo de ligar. Só que eu precisava ligar. Então, eu ligava com medo. Eu tinha dois medos. Ligar para o empresário Nilton Chiqueto e ligar para o Nilton Chiqueto. Mas fazer o quê? Eu tinha que ligar. E às vezes eu pedia, Nilton, será que você pode ligar lá em Belo Horizonte e perguntar para o Paulo uma coisa para mim, por favor? Porque eu tinha vergonha de ligar para o Paulo. Paulo, presidente da Herbalife. Aí eu ligava para o Nilton, que era a equipe de milionário. Eu morria de vergonha. Será que você não pode convidar o Paulo para dar um treinamento para a gente? Será que você não pode convidar o Stefano para dar um treinamento para a gente?
Eu morria de vergonha de ligar para esse povo. Mas eu pegava o Nilton e falava, cara, nós precisamos ter esse cara dando treinamento para a gente. Então, você precisa buscar aquilo que é necessário para você crescer. Então, número um, rápido, nas próximas 72 horas, fazer uma carteira de cliente. Iniciar, startar sua carteira de cliente dentro da sua lista quente de conhecidos. Seu patrocinador vai te falar que é a lista quente. Número dois, decidir qual o desconto você quer ter. Tá? Então, o Nilton chegou para mim e falou assim, faz uma lista de 10 nomes aqui de pessoas que precisam perder peso. E 10 nomes de pessoas que você quer falar do negócio. Primeira pessoa que eu botei no nome foi minha mãe. O Nilton me ajudou a fazer a venda da minha mãe. E minha mãe começou a fazer a vender produto. Tá? Ah, mas o meu patrocinador não pode ir lá comigo. O Nilton também não podia, não. Eu ligava para ele e ele falava com a minha mãe para mim. Do telefone fixo, aquele de fazer assim, ó. Crac, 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 crac. Não era via WhatsApp com câmera. E o Nilton falava com a minha mãe comprou e pronto. Funcionou. A segunda venda também foi feita pelo telefone, foi Edmilson. Meu vizinho de frente, perdeu 38 quilos. Aí todo mundo do bairro queria saber o que o Edmilson tinha feito, o que Dona Maria José tinha feito. Minha mãe perdeu 15, Edmilson perdeu 38, pronto. Ficou mais fácil fazer cliente a partir dali. Por isso que você precisa urgente fazer cliente. O seu resultado, somado com o resultado do seu primeiro cliente, o seu segundo cliente, seu terceiro cliente, seu quarto cliente, é que vai te dar força e que vai te dar autoridade. Tá? Número 3. Tá? Você já decidiu que você quer trabalhar com 50%, que você vai virar supervisor em um mês, ou em 2 meses, ou em 3 meses, ou em 12 meses, não importa. O que importa é você decidir. Então, marca uma data que você vai virar supervisor. Inclusive, Jefferson está aí. Parabéns, o Jefferson. Fechou a supervisão sexta-feira. Tinha comprado 2 mil pontos, não conseguiu terminar de justificar, comprou mais 1.500 pontos de reposição, qualificou a supervisão com 4 mil pontos. Parabéns. E seja muito bem-vindo. Você e a Késia, que sejam abençoados aí no projeto de vocês. E eles estão com, se não me engano, 5 pessoas no desafio essa semana. Tá? Então, um desafio de 5 dias aí, coordenado pela Genoveva, o Diogo, a Mayara. Número 3, tá? Aí sim vai começar a entrar o produto, que é o resultado expressivo com o produto. O resultado impactante. Audaci, alguém tem que olhar para você e falar assim, nu! Nossa senhora, virou outra pessoa. Se não falar assim, o resultado não está expressivo. Se as pessoas não assustarem, o resultado não é expressivo. Meu irmão fez uma festa para o filho dele, todo mundo, cada um num canto, muito engraçado, as crianças ficaram fazendo festa na garagem, os adultos num pedaço da sala, assim, um casal lá, outro casal lá, e minha mãe, que tem 89 anos lá, tudo isolado, assim. Eu, meu irmão, minha irmã, que já está tudo misturado mesmo, e meu filho, estavam mais junto lá. E chegou um cara, que é meu amigo de infância, e eu não reconheci ele, porque ele estava uns 30 quilos maior. E, de repente, chegou a esposa dele, que eu também conhecia, também não reconheci. E ele chegou e começou a... Meu irmão falou assim, você lembra do meu irmão, né? Ele olhou para mim, não acredito. Mas você é muito mais novo que eu, e seu irmão era mais... Você tem outro irmão? Seu irmão era acho que 2, 3 anos mais velho que eu. Não, sou eu mesmo, eu sou 2, 3 anos mais velho que você. Ah, para que você tem 50 anos. Aí começou aquela conversa, tal, tal, tal. Eu lembro que você era magrela, esquisita e barrigudinha. Você consertava o computador, né? E tá, começou a falar assim. É isso que tem que acontecer. A pessoa tem que bater o olho no você e falar assim, é você mesmo? Você tem certeza? Não é sua... Aquela de ontem não era sua mãe, não? Você não é a filha da Audaci, não? Você... É isso mesmo. É isso que tem que acontecer com você. E com a sua pele tem que acontecer isso. Você tem que ficar mais bonita com a pele. Você já é. Tá? Tô falando para todas as mulheres e todos os homens aqui, porque cada um tem sua própria beleza. Sua pele tem que ficar mais limpa. Porque tem produto de pele na Herbalife. Suas rugas têm que começar a diminuir. Porque tem produto para ruga na Herbalife. O colágeno tem que começar a agir, melhorar o brilho do seu cabelo, o brilho da sua unha, o brilho da sua pele, redução de ruga. A sua barriga tem que diminuir. Ah, mas eu já perdi 30 quilos. Não importa. Perde mais 5, perde mais 1, perde mais 1 centímetro, ganha massa magra, se vira. Novo resultado.
Então, o terceiro é novo resultado. Por que, que eu estou chamando de novo resultado para Márcia, para Priscila, para Miriam, para Maria, para Cristiane e para Lucilene? Eu estou falando novo resultado porque a probabilidade de elas serem cliente é gigante, de já terem usado a Herbalife é gigante. Porque 90% das pessoas que assinam o queijo da Herbalife eram clientes satisfeitos. Então, ela já teve resultado. Então, agora você vai anotar aí. Número 3 é novo resultado expressivo. Assusta. Vai lá e assusta seus vizinhos. Você quer perder 5, às vezes você precisa perder 8. Vai lá e perde 9. Assusta. Assusta. Ah, mas eu não quero ficar magrela. Nós estamos falando de ganhar dinheiro. Nós estamos falando de empreendimento. Nós não estamos falando do que você quer. Quando a pessoa quer fazer um empreendimento, ela faz coisas que ela não quer para o empreendimento dela funcionar. Vocês acham que eu gostava de virar à noite sentado no computador e não dormir? Durante 7 dias, 12 dias, 15 dias, tomando café todo dia para o cérebro funcionar, com gastrite. Não, eu queria fazer minha empresa de informática funcionar. Eu fazia o que eu não gostava. Tem uma mentira que me contaram a vida inteira e ainda continuam contando. Encontre um trabalho que você ama e você nunca trabalhará para o resto da sua vida. Mentira pura. Eu não amava Herbalife, eu não amava trabalhar com Herbalife, eu odiava venda, eu odiava falar em público, eu odiava dar treinamento, eu odiava usar gravata. Então, eu não amava Herbalife, não. Agora, eu comecei a trabalhar com Herbalife independente de gostar ou não gostar e comecei a me apaixonar pelos produtos. Me apaixonei pelo resultado que minha mãe teve. Me apaixonei pela nova saúde da minha mãe. Me apaixonei porque a gastrite desapareceu. Me apaixonei porque ganhei 5 quilos. Me apaixonei porque ganhei 10 quilos. Me apaixonei porque ganhei 15 quilos e minha meta agora é 21. É isso. Eu quero chegar para o pessoal. Ah, Marcos, você quer 50 anos ficar marombado? Quero. Eu quero que o cara olhe e fale assim, caramba, velho, você tem 60 anos com esse corpo. É isso que eu quero que a pessoa me fale daqui a 10 anos. Então, para quê? Profissionalmente. Porque, gente, o que eu queria de verdade era estar dormindo na rede, na beira da praia agora, com a brisa da praia. Mas eu estou aqui às 5 horas da manhã, fui correr. Então, a gente faz coisa que não quer. Só que eu sou tão apaixonado pelo resultado dos produtos, tão apaixonado pelo que o produto faz pelas pessoas, tão apaixonado pela Herbalife me ter me transformado num homem melhor, tão apaixonado pelo que os meus patrocinadores fizeram comigo, que eu não consigo parar de trabalhar. Vocês estão entendendo que não é primeiro apaixona e depois... amor, gente, amor, ele vem com o tempo. Você não bate o olho na rua e fala assim, me apaixonei por aquela mulher. Não, desculpa, apaixonar fala. Apaixonei por aquela mulher. Você olha pro corpão dela, olha pro jeito dela falar, olha pro qualquer coisa, o zóio dela, o cabelo dela, a família dela, a herança dela, sei lá o que você viu. Olha pra mulher e fala assim, apaixonei. Pode ficar apaixonado. Mas amor vem com o tempo, amor é construído. Então, hoje, eu não sou apaixonado pela Herbalife. Eu sou apaixonado pela jornada, porque ela é novinha. Mas meu amor é pela Herbalife. Então, você constrói com o tempo. Então, você precisa de novo resultado. Novo, urgente. E é de uma semana, duas semanas, três semanas. Agora, deixa eu falar, tirar um probleminha da cabeça dos velhos que estão com dificuldade de ter resultado. Ah, Marcos, você tem 6 meses que eu não tenho resultado. E durante a pandemia, eu parei de ir para a academia, piorou. Tá. Primeira coisa, se um consultor da Herbalife falar que ganhou peso, que parou de ir para a academia, ele está vendendo a academia, ele não está vendendo a Herbalife. Então, tem um problema grave aí, tá? Sua mentalidade está dizendo que só perde peso quem vai para a academia. Então, seus clientes, quando não perderem peso, você vai ficar mandando ele fazer inscrição na academia. Tem alguma coisa errada. Porque eu ganhei 12 quilos sem ir na academia. De massa magra. E eu falo isso com os profissionais de saúde, eles falam assim, ah, impossível. Bom, é só você olhar a foto. Eu era um magrelo, que tinha as gordurinhas na barriga, e depois eu passei a ser um cara com 12 quilos a mais, com um corpo mais sarado. Meu corpo desenvolveu. Chegou até o ponto ideal dele. Dali para frente, que aqueles quilos a mais, eu precisava de estímulos.
Mas o corpo ideal para o meu peso, eu alcancei sem academia nenhuma. E você também alcança. Tá? Porque os produtos ajudam. E o controle da alimentação também ajuda. Então, não é para você fazer inscrição de academia. É para você chegar a resultado com os produtos. Então, é novo resultado com os produtos. Agora, anota junto com três aí. Uso profissional a partir de hoje. Então, você... Desculpa, gente, que eu estou falando meio alto, às vezes até meio bravo, assim, o jeito de falar e tal, tal. Esse é meu jeito quando eu fico empolgado. Eu fico empolgado, eu fico bravo. Eu quero produzir mais. Não estou falando para você, por exemplo, para Márcia, para Priscila, para Miriam, para Maria, para Lucilene, para Cristiane, que você tem que fazer isso. Não, você é consultor independente, você faz no tempo que você quiser. Se você quiser demorar 50 anos para virar supervisor, você pode. Se você quiser virar esse mês, você também pode. Então, todo mundo aqui é independente. O que eu estou falando, tentando transmitir para vocês é emprestar meus óculos para vocês enxergarem como é que eu enxergo a Herbalife. Tá? Então, quando o Nilton falou comigo, Marco, está escrito aqui que você precisa comer 3 vezes e tomar o shake por cima para você ganhar peso. Eu falei, tá bom. Aí eu fui tomar café da manhã. Eu não tomava café da manhã, eu tomava cafezinho, por isso que eu tinha gastrite. E saía correndo para trabalhar e almoçar 1 hora, 2 horas, quando dava. Aí eu passei a comer, comi um sanduíche. Aí uma pessoa me falou, Marcos, sua comida tem que ter mais proteína. Então eu tinha uma fatia de pão, uma fatia de pão e manteiga e mussarela aqui. Mussarela é queijo, queijo é proteína. Aí eu olhei assim, a proteína está fininha, o pão está gordinho. Tem alguma coisa errada. Aí eu comecei a botar mussarela e o pãozinho por fora. Falei, eu preciso comer mais proteína. Aí minha musculatura começou a ficar mais bonita. Por quê? Entrava a proteína da alimentação mais a proteína dos shakes. Aí comecei a ganhar peso. As calorias do meu lanche, eu tomava cafezinho e passei a tomar copo de leite com café. Por quê? Para somar as calorias do leite, a caloria do café, a caloria do pão, a caloria do queijo. Às vezes eu botava um peito de frango dentro. Às vezes eu botava frango desfiado. Eu ia fazendo aquele sandubão. Meu sanduba começou fininho e crescendo, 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 crescendo. Depois virou 2 sandubas. Por quê? Era para ganho de peso. Então eu precisava comer e tomar shake. E era soma de calorias. Então, na minha cabeça é, quanto mais rápido eu ganhar peso, mais as pessoas vão querer comprar produto comigo. Porque se eu continuar magrelo, estava na época da AIDS, quanto mais magro você era, mais você recebia sacanagem dos amigos. Ixi, você tá com AIDS? Você tá tão magrelo? Era assim. Tá? Eu comecei a ouvir um monte do contrário. Falei, cara, você sarou, hein? Você tá mais encorpadinho, mais bonitinho e tal. Fala, os produtos que eu tô tomando aí. Como é que é isso? Ah, bicho, a minha mãe perdeu 15 quilos, eu já ganhei 12. E aí começou o resultado. A paixão pelo produto, que as pessoas começaram a elogiar. Aí a gente começa a achar que tá bonito e começa a acreditar naquilo. Então, novo resultado. Uso profissional. Se você vai perder peso, é uso profissional. Ontem eu encontrei com uma pessoa que tem 3 semanas que ela tá trabalhando. Ela falou assim, eu estou desde quinta-feira sem tomar o shake porque eu viajei. Eu travei. Você já reparou que ele vem dentro de um pote? Vai ver. Você levou mala ou mochila? Mala. Você consegue colocar ele um pote dentro de uma mala? Consigo. Ué, e por que ele não viajou com você? Tira um sapato de dentro da mala para não pesar, se for de avião. E põe um pote. Tira uma calça jeans, que não está cabendo você mesmo. Então, põe o pote. É profissional, gente. Ah, mas eu não gosto de carregar peso. Ah, então vai trabalhar no escritório. Porque eu carrego peso o tempo todo. Eu também não gosto de carregar peso. Eu não gosto de carregar sacola de produto e me sentir um vendedor. Eu não gosto, não gostava. Hoje eu gosto. Eu não gostava. Mas meu carro está lotado de produto. Não tem só esse estoque aqui, não. Tem estoque do carro também. E tem estoque de consumo em casa. Então, vamos adiantar. Quarto ponto. Faculdade.
Escreve faculdade. 4 anos para se tornar profissional. Ah, mas eu vou demorar esse tempo todo para ganhar dinheiro? Não. Em vez de pagar mensalidade de R$1.000 numa faculdade vagabunda, você vai ganhar R$1.000 enquanto faz sua faculdade. Mas só R$1.000? Depende de você, não depende de mim. Se você fizer o dobro, vai dar R$2.000. Se você fizer o triplo, vai dar R$3.000. Se você trouxer novos supervisores para a sua equipe, que vão te ajudar a fazer o dobro e o triplo, pode virar R$6.000. Se você trouxer uns 10 supervisores para a sua equipe, você vira GET, pode virar R$20.000. Se você tiver uns 40, 50 supervisores na sua equipe, pode virar equipe de milionários e virar 40, 50 mil. Se você tiver 100, 150 supervisores na sua equipe, você pode estar ganhando 60, 70, 80, 100 mil como equipe de presidente. Então, vai depender de você quanto você vai ganhar e o tempo. O que você vai fazer na faculdade? Você vai ficar aqui só assistindo ou você vai colocar em prática? Porque a aula de hoje, você tem uma missão. Fazer 2, 3, 4, 5 novos clientes nas próximas 72 horas. Ah, mas eu não sei fazer cliente. Por isso que você tem um patrocinador. O patrocinador não é que põe dinheiro em você. Ele põe informação e ação junto com você. Então ele vai junto com você. Ah, meu patrocinador é preguiçoso. Dá graças a Deus. Porque todo líder que eu conheço... De cada 100 líderes que eu conheço, 80 não tem patrocinador perto dele. 90. O Mark Hills, fundador da Herbalife, não tinha patrocinador. O patrocinador do Nilton morava em Belo Horizonte. O Nilton trabalhava o tempo integral no material de construção, não tinha muito tempo para mim. E ele em Cariacica, morava em Vila Velha, eu morava em Vitória. Mas a gente dava um jeito. Então eu não tinha patrocinador colado comigo para me ajudar a fazer venda. Eu não tinha patrocinador colado comigo para aprender a fazer. Então, dá graças a Deus, porque você vai desenvolver sua liderança. Você tem um patrocinador que te ajuda em tudo, até fazer pedido? Dá um chute nele e fala, deixa eu fazer meus pedidos. Senão você não vai aprender, não. Você precisa fazer para aprender. Então, você tem que entrar em ação hoje. Então, a faculdade demora em torno de 4 anos para você se tornar um profissional da Herbalife. Tá? Então, não precisa preocupar em saber tudo dos produtos. Não precisa saber tudo de como virar GET. Você precisa saber como é que vira supervisor. Ah, Marco Sérgio, mas eu quero virar GET. Você aprende a virar supervisor, faz um supervisor. Aprendeu a virar supervisor e fazer um? Faz mais um. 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 Opa, você virou GET. Porque é o volume dos seus supervisores é que te leva a GET, não é você. Então, o plano de marketing depende de você ajudar as pessoas. Número 5, para finalizar. Conheça as promoções da Herbalife. Sempre aqui a gente está falando de promoções. O que é promoções? Faz isso para ganhar isso. Então, eu vou fazer uma promoção para você. Se você virar supervisor até amanhã, às 19 horas, você vai poder participar do workshop de supervisores e eu pessoalmente passo a senha para você. Você vai me ligar e falar, acabei de fazer meu pedido, pode falar com o meu patrocinador. Eu vou confirmar com o seu patrocinador e eu vou passar a senha para você participar como se você já fosse um supervisor igual nós. Você vai poder participar. Isso é uma promoção. Outra promoção, se você virar supervisor esse mês, acumular X pontos, até o final do ano, você pode ir com a gente para as férias da Herbalife do ano que vem. Fazer uma viagem junto com todos os presidentes, todos os milionários, todos os guests, todas as equipes mundiais ativas e todos os supervisores ativos. Você vai para as férias, viagem, de graça, comer e beber de graça, all inclusive. Você pede um suco de acerola, o suco vai chegar para você, você vai olhar assim, ah, não quero suco de acerola não. Aí você joga fora, pede um suco de laranja, não tem problema, não vai aumentar sua conta. Você vai abrir o frigobar e vai comer tudo em um dia só e eles vão repor de novo no dia seguinte, não vai aumentar sua conta. Você vai tirar as fotos mais lindas do mundo, vai fazer um álbum no seu Instagram, seus amigos vão perguntar, como é que você foi parar nessa ilha? Como é que você foi para esse resort paradisíaco? Quem é esse povo lindo que está dançando na piscina junto com você? Aí você quer ir comigo? Quero. Ele vira supervisor e no próximo ano ele vai junto. Então você tem que entender as promoções da Herbalife. Ah, Marco Sérgio, mas eu não quero virar presidente. Você precisa entender das promoções. Marco Sérgio, eu só quero ser um supervisor ativo e ganhar aí 3, 4, 5 mil reais por mês. Você precisa entender as promoções da Herbalife. Porque vai entrar um cara que vai pedir para entrar no negócio. E esse cara, às vezes, é aquele cara que tem sangue no olho para ganhar prêmio.
E esse cara vai querer virar supervisor em 2 dias em vez de 30 dias. E esse cara vai virar equipe mundial no segundo mês. E esse cara vai abrir guete no terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo mês. Ele só vai fazer isso se você fizer as promoções para ele. Porque senão você pode, tá querendo andar passo tartaruga, cadastrar o Zenbolt, falei o nome dele aqui agora, o Zenbolt, que quer correr muito rápido e você vai ficar segurando ele, porque você não sabe falar para ele para onde que ele vai correr. Então você precisa entender as promoções da Herbalife. Que promoção? Desde o plano de marketing a tudo que a Herbalife lança todos os meses. Então você precisa estar sempre estudando. Aí nós temos um site chamado Promo Herbalife. Vou entrar nele aqui agora para você ver. Espera aí. E vou finalizar aqui. E nós vamos ter uma reunião para supervisores ativos daqui a pouquinho. Promo, eventos, promo, herbalife.com. Ué, .br. Conseguindo entrar aqui, não. Se você quiser conseguir colocar, meu navegador tá doido aqui. Se você conseguir colocar aí para mim, você me ajuda. Pirou aqui. Como que você digitou? Eventos e promo? É isso, né? Eventos, promo, Herbalife. E promo, será? Às vezes é por causa de uma letrinha, né? Nem o Google tá funcionando, é meu navegador. É porque esse computador é novinho, acabei de botar ele no escritório. Então, mas tá bom, você vai procurar no Google, escrever eventos, promo, Herbalife, você vai achar esse site. Lá tem todas as promoções da Herbalife. Então eu te dei os 5 pontos básicos, repetindo, 72 horas para fazer uma carteira de cliente. Aí, tá aí, viagem de incentivo, e aí tem um menu em cima. Você vai escolher, pra você saber mais, olha lá, eventos e promo herbalife.com. Eu sempre digito no Google, porque às vezes eu esqueço desse Ezinho aí e tal, eu digito no Google e ele aparece para mim. Eu escrever eventos, espaço, promo, espaço, Herbalife, ele aparece para mim no Google. Tá? Então, se você não decorou agora, você escreve mais ou menos aí que você vai conseguir lá. Se você escrever Herbalife, botar Balite, o Google vai perguntar assim, você não queria falar Herbalife? Então, relaxa que o jeito de você escrever vai dar certo. Aí tem todas as promoções, você precisa entender essas promoções. Obrigadão, Anilton. Eu acho que o Anilton, né? Obrigado. Então, primeiro ponto, 72 horas para botar dinheiro no bolso. Ah, mas eu já tenho um mês. 72 horas para botar dinheiro no bolso a partir de agora. Tá? Como e que dia que você vai qualificar supervisor? Que dia que você vai iniciar sua qualificação supervisor? Porque você pode comprar 500 pontos hoje, você já se torna um supervisor em qualificação. Aí você compra 1.000 pontos, supervisor em qualificação mais perto ainda. Comprou 2.000 pontos, 2K, supervisor em qualificação. Vendeu, justificou? Justificar é colocar lá no site para quem que você vendeu. Seu patrocinador te ensina a fazer isso. Aí a Balife te coloca como supervisor. Ah, eu não consegui vender tudo. Não deu certo, mas eu já vendi 1.000 pontos, recuperei todo o meu dinheiro do 2K. Recompra, mais 2, fecha 4K e acelera e não perde tempo. E vai para 50% e segue o plano de marketing, beleza? Galera, amanhã nós vamos ter aula de como fazer prospecção e como trabalhar com a lista quente. O que é prospecção? Trazer gente nova para sua lista de clientes, trazer gente nova para sua lista de negócio. Então, amanhã, ela não sabe não, mas a Alessandra vai dar aula de como trabalhar com os grupos. Grupos de lista quente. Marcos, tem pessoas novas aí que a gente precisa parabenizar aí, pessoas novas aí de Porto Seguro, pessoa da Gena lá, mas do Joel, da Imaculada. É só ela me passar, Matuza, o nome, que amanhã a pessoa vai ser reconhecida, tá? Entendeu? Já estão na sala, entendeu?
Dentro do grupo Decida Vencer e dentro do grupo de tabuladores, do World Team Tabulador, tem uma mensagem lá que eu pedi ontem para o pessoal mandar os nomes. Vou ter que ficar de olho nessas mensagens aí. Obrigado por você ter avisado, Matuza. Eu vou pedir para eles me mandarem o nome. Amanhã a Alessandra já faz esse reconhecimento quando ela começar. Ela me passa a lista e a gente reconhece, tá bom? Parabéns a todos aí. E de preferência, parabéns aos patrocinadores. Igual a Matuza falou da Gena. Parabéns, Gena. Porque você é que está transformando a vida da sua downline nova aí, do seu consultor novo. Parabéns ao Dione. Parabéns ao Wesley e parabéns a Elisângela e a todas as pessoas que colocaram novos. O patrocinador é o cara que muda a vida do outro. Então, eu não mereço parabéns por ter dado esse treinamento. Quem merece parabéns é o Newton. Newton que me ingressou dentro da Herbalife para me transformar nessa pessoa que eu virei hoje. Então, parabéns ao patrocinador. Eu sei que a Maria, a Márcia, a Priscila, que elas merecem parabéns. Mas vocês estão começando agora, tem uma vida pela frente, tem um negócio espetacular pela frente, mas o seu patrocinador merece muitas palmas porque ele está te colocando num grupo de pessoas que transforma as vidas das pessoas. Esse time Decida Vencer, eu falo em nome de todos os presidentes, ele transforma a vida das pessoas e você merece isso. Que Deus abençoe você e parabéns a todos. Dentro de um minuto a gente abre a sala de tabuladores, equipes mundiais e supervisores ativos, julho ou junho, tá bom? Abraço. Se você é ativo novo, acabou de qualificar ativo, pede a sua equipe mundial, seu tabulador, a senha que nós vamos passar lá no grupo de equipe mundial ativo, equipes mundiais Decida Vencer.